Sou José Batista, representante da CEPRAM, Centro de Estudos e Pesquisas de Radiações Nocivas, e da Electrions, distribuidora de produtos antirradioativos limitada. Neste momento estou com um aparelho que mede radiações eletromagnéticas. Estou diante de um forno micro-ondas ou um forno de micro-ondas, geralmente utilizado domesticamente. Mas o que são radiações eletromagnéticas? É a propagação ou transferência de energia através do espaço e da matéria, pela variação do tempo dos campos elétricos e magnéticos. Campos elétricos são campos produzidos por cargas elétricas, enquanto campos magnéticos são produzidos pelo movimento de cargas ou uma corrente. Nesse momento, o forno de micro-ondas está desligado, sem ativação. E já percebemos que existe, por meio do eixo Z, em que aponta diretamente para o forno micro-ondas, uma oscilação de 288, 286 milivolts por metro. Irei agora ligar o forno de micro-ondas e irão perceber que ocorrerá um aumento dessas medições. Por 1 minuto estou ligando. E percebam agora que enquanto ele está funcionando, passa de milivolts para 1.11, 1.16, 1.5, 1.22, 1.30 volts por metro. E agora estou medindo então o campo elétrico. Vou medir agora o ponto ou campo magnético. E percebam agora que varia entre 3.18, 2.5, 1.9, 1.64 miliamperes por metro. Irei mudar. Estou medindo agora 2.6, 2.45 miliwatts por metro. 1.91. Estou mudando para centímetro. Microwatts por centímetro. 0.17, 0.15. E quando desliga então, ele passa também a diminuir o grau de nocividade emitida. Passa agora a 0.02 microwatts por centímetro quadrado. Irei voltar e ele marca milivolts por metro. 278, 281. Ou seja, percebemos que quando se liga o forno de micro-ondas, existe sim uma emissão de radiação eletromagnética, quer no seu campo elétrico ou magnético. Com base em pesquisas científicas, existe um limite de exposição à radiação eletromagnética já determinada. Mas será que estamos livres desta contaminação? Por isso que os nossos dispositivos retiram a nocividade emitida por essas radiações eletromagnéticas, mudando a qualidade dessas partículas de energia. Assim, elas deixam de serem caóticas e nocivas à nossa saúde. Até porque precisamos utilizar estes e outros adventos tecnológicos. Agora, desde que seja de um modo saudável a nossa saúde. Acesse o nosso blog radiaçõesnocivas.blogspot.com ou nosso site radiaçõesnocivas.ulasite.com, ou, se preferir, acesse o site da CEPRAM, cepram.com.br, ou da Electrions, electrions.com.